Oi, gente. Nesse vídeo aqui, eu tô jogando de fazer tipo, tá, gente? Deixa eu fazer. Agora eu sou bom, cara. Agora eu sou bom, tá vendo? Eu disse que eu tava ficando bom. Gente, tá ficando bom, né? Vai dar uma ficar bom. Ô, louco. Bonita essa. Abriu o chat. O cara vai me protestando. Oi? Oh my god! Que? Esse cara tá de hack. Esse cara tá de hack, gente. Eu sou tão bom. Ó vindo no cara por trás, gente. Gente, o cara tá de hack. Gente. Não tem como matar assim de distância, eu acho. Não tem essa distância pra você matar de distância. Vem, amarelo. Tu não é bonzão? Tu não é prozão? Que? Mentira. Oh my god. Ai, gente. Que isso, gente? Que? Cadê de hack? Ah, não, tá lagando mesmo. Tô lagando mesmo, gente. Querendo me chamar de hack, gente. Melhor parar de ficar. Melhor deixar o site fechado. Ó, vem, carinha. Tu não é prozão? Que? Ah, só porque eu tô gravando, sou bom. Ah, também não, os caras bons. Os caras dos bons.
Oh my god. Nossa, gente. Isso. Vem, amarelo. Vem. Olha quanta gente. Que? O cara bugou no ar? Não é possível. Vai ter acontecido isso, gente. Que? Que? Não tava. Não, gente. Não tem como o cara ter me conseguido matar. Aí. Que é lagado, gente. Deixa aqui lado, eu acho. Vamos ver. Cadê o cara agora? Cadê o cara? Cadê o cara? Cadê todo mundo aí? Tá bom, vou matar o laranja. Ah, não. Agora que o cara veio pra cima. Ah, sai, vai. Ah, sai fora. Que? Ah, não. Ah, não. Olha. Ah, não, gente. E o nome do cara ainda. Pro. O nome do cara. O nome do cara é Pro. Ah, não. Agora eu vou mostrar pra ele quem que é o Prozão. Quem que é o Pro aqui. Ó, louco, gente. Só pela assim. Eita. Que? O cara nem mirou a espada. O cara só mirou a espada minha. Fala sério. O cara só mirou. Gente. Pronto. Cara, vem cá. Gente, tá travando. Tá travando, gente. Tô travando um pouco. Que? Ah, vermelho, sai fora. Quem mandou matar em vermelho agora? Vermelho mata eu e morre pro amarelo. Vou ver o laranja. Vem, laranja. Oi, laranjinha. Não tá me vendo, laranja? Gente, mentira que o laranja não tá me vendo. Então, matei. Ai, gente, cadê todo mundo? Ai, não, gente, sério, eu pensei que tinha gente por trás. Ai, gente, desculpa a estratégia dele. Eu tenho que virar a espada na hora que ele estiver caindo. Enquanto ele estiver subindo assim no ar, eu tenho que virar a espada pra ele cair em cima da espada. Não sei se vai dar certo. Cara, ah, cara. Tá lagado também, ué. Tá lagado. Não, gente, como é que eu vou matar o cara que tava lagado, velho? Nossa, gente, tá lagando muito. Tá lagando muito. Vem. Entendi nada. Entendi nada, gente. Ah, eu quero me trollou, gente. Eu quero me trollou. Gente. Aqui, isso. Tá levando eu jogo. O jogo tá me levando, gente. Opa. Oi, preto pro. Oi, pro. Tu não é o prozão? Tu não é o prozão? Ai, gente, lagou.
Eu tô morto, quer ver, gente? Eu vou morrer. Olha que eu ia morrer. Agora que tá me dando, gente. Só faltava essa. Que isso, gente? Eu dei super jump. Que? Ah, gente. Nossa, eu sou mais noob no mapa. Não, mas eu juro mesmo. Hoje eu joguei esse jogo aqui mais cedo. E a minha essa estratégia assim de ficar assim de lado de bateria tava dando certo. Estranho. Que? Eu nunca ter morrido. Não, esse cara tá de hack. O cara tá com hack de não morrer, eu acho. Esse cara tá, não sei que o cara tá de hack. Pode ser isso. Tá vendo? O cara tá de escudo, hein? Escudeiro. Esse cara é escudeiro, hein? Os caras ficam jogando de escudo. Gente. Nossa. Gente, o vídeo vai ficando por aqui, tá, gente? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, tá, gente? Se vocês puderem. Por favor. Por favor.